Para nós estar voltando no Campeonato Mundial é fundamental, porque abre as portas para o mercado internacional. A vinda de pilotos estrangeiros eleva o nível técnico da prova e isso, sem dúvida, é um item muito importante para a gente consolidar uma posição a nível mundial do que é o evento. Uma especial maravilhosa, muito gostoso, o trecho a gente se divertiu muito, o trecho com certeza também se divertiu pilotando, deu para sentir isso. E a navegação muito gostosa, muita navegação, muita entrada e saída. E...